babados e boatos. Gente, babados e boatos hoje tem música, tem crushes, olha, tá recheado. E começando com música, eu quero falar então de Israel e Rodolfo, que está aí com um novo single, exatamente, com uma nova música, mas eles não estão sozinhos não, viu? Tem junto com eles aí Maiara e Maraísa. Esse novo projeto aí da dupla foi feito no dia 26 de maio, na última quinta-feira. É uma das 4 faixas inéditas do projeto Ao Vivo em Brasília. E dentre elas, como eu disse, está Maiara e Maraísa, que será a nova faixa de trabalho dos cantores, viu? E o nome dela é Nem Namorado e Nem Ficante. Essa você bebe? Essa você bebe? Ricardo tá aqui falando comigo. Essa ele bebe. Eu acho que eu também dá pra abrir uma latinha de suco pra tomar aí com essa música, viu? Bom, gente, de próximo aqui, nós temos aniversário, festa de um ano. E o que deu que falar essa festa da Maria Alice, filha de Virgínia Fonseca e Zé Felipe? É hoje, gente, exatamente no dia que ela nasceu, viu? 30 de maio de 2021, Maria Alice estava ao mundo, fazendo toda a família de Zé Felipe aí e Virgínia Fonseca feliz, e hoje já completa um aninho. Lembrando que Virgínia já está grávida novamente, não sabemos o sexo ainda da criança, mas já está esperando um novo baby. Que venha com muita saúde, né? Que além de muita saúde para esse novo bebê, para Maria Alice também, que está fazendo um aninho. E eu tô aqui, ó, de olho nos stories da Virgínia, porque ela tá postando tudo. Deu o que falar sobre festa, deu o que falar sobre convite. Ela tava postando os shows musicais que ia ter durante a festa. É, festão. Segunda-feira, festão de Maria Alice. Bom, falando ainda sobre babados, eu quero falar de tatuagem. Eu quero falar de Arthur Aguiar. Gente, ele fez 2 tatuagens de livre... Bom, essa é a pergunta, né? Será que foi de livre espontânea vontade? Ou foi de livre espontânea pressão? Me fala aí, Ricardo, o que você acha? O Ricardo tá falando que foi pressão. Bom, gente, não sei. Mas eles são um casal, assim, que já aconteceu de tudo, traições, estão muito de tempo juntos, né? Não, acho que uma tatuagem perto de não sei quantas traições que o gato fez aí com a Maíra é pouco, viu? Eu acho que ele tem... Aí, ó, o Ricardinho tá falando que ele tem que fechar o corpo de tatuagem aqui. Eu também acho. Mas, gente, brincadeiras à parte, Maíra ajudou muito o Arthur aí enquanto ele estava no Big Brother, né? Venhamos e convenhamos. Ele fez a parte dele como jogador lá dentro da casa, mas fora, Maíra fez toda a propaganda, fez todo... Cuidou da rede social aí do gato, então eu acho que nada mais justo. E também torço para que dê certo, né, a relação dos dois. A gente sabe que tem muita gente aí para comentar, para stalkear, para falar mal. Mas se ele está feliz e ela também, tá tudo certo. Tá tudo certo. E a tatuagem vocês conferem aí nos stories, viu? Já tá aí, ele já tem todas as redes sociais de fofoca, sites, babado. Vocês conferem em tudo quanto é lugar onde ele tatuou. Vamos lá, né? Aguardamos as cenas dos próximos capítulos. Agora vamos falar de romance? Um romance que tá meio assim, meio escondido. Quero falar da gata Luísa Sonza, ela que se apaixonou aí dentro de uma semana, viu? Durante o show Country em Curitiba, o Curitiba Festival Country, do último sábado, Luísa Sonza revelou que se apaixonou por uma pessoa durante uma semana. Mas aparentemente prefere deixar este segredo em 7 chaves. E aí, gente, vocês que acompanham a vida da Luísa, quem será? Será que é mais um cabeludo? É, porque a gata gosta de um cabeludo, viu? Saiu do Whindersson, foi pro Vitão e aí não sei qual que é dessa vez. Mas será homem? Será mulher? Luísa já deixou bem claro que ela não tem problema nenhum quanto a isso. Ela se relaciona com pessoas que ela acha que vai dar um futuro muito bom aí e também está com a gata
se tratando de carinho, de relacionamento. Então, futuro juntos, muito bem. É o xamã. Ricardo não aguenta, ele comenta aqui atrás comigo. Gente, e pra finalizar o babado de hoje, que olha, esse é babado, esse envolve look, esse envolve retorno. Estou falando de Silvio Santos. Tivemos uma semana aí de frio para uma boa parte aqui do Brasil, em São Paulo não foi diferente, viu? E o Silvio estava afastado aí das gravações do programa Silvio Santos por conta dessa frente fria. Aliás, né, gente, ele já tem uma idade avançada, sabemos aí que tem pandemia, então ele não tá colocando muito em risco, não. Ficou em casa, quem assumiu essa semana aí foi Patrícia Bravanel. E olha, muito bem, viu? Pra quem conhece aí a carreira da Patrícia, de onde ela começou no SBT, ela está maravilhosa. A gente não pode dizer que está interpretando ou no lugar do Silvio muito bem, porque Silvio Santos é Silvio Santos, não é verdade? E olha, ele voltou com um look, eu vou até pedir pra produção voltar uma imagem que ele tá de paletó cinza. Pode ir passando, produção, uma que ele tá de... Isso! Ele tá com paletó cinza, mas se vocês prestarem atenção, não é qualquer paletó, não. Esse paletó do gato é todo brilhoso, se vocês olharem bem, e a gravata dele também. Nessa foto não dá pra ver muito, mas ele tá com um botão na camisa dele, na mão, cujo tem a sigla SBT. É, não basta só ser o dono, viu, gente? Tem que participar, tem que divulgar, tem que amar o que faz. E Silvio faz isso muito bem. Olha só esse look dele. Nossa, gente, todo brilhoso, de cabelos pintados, como sempre, né? De cabelos pintados, como sempre. E a plateia ali é... comemorando a volta de Silvio Santos. Ah, isso é muito bom. Isso é muito bom pra ele que ama o que faz. É muito bom pro pessoal que acompanha, pro pessoal que trabalha com ele e também pros telespectadores, né, gente? Silvio Santos é Silvio Santos. Deixa eu mandar mais beijo. E mais beijo chegando aqui na nossa live. Deixa eu abrir aqui porque tem uma galerinha aqui comigo. A Silvana, um beijo pra você. Ela que é lá do Jardim Oiti. Jardim Oiti tá aqui conosco também. Quero mandar um abraço também pra todo mundo do Novo Oeste, pra todo mundo aqui do Vila Nova, pra todo mundo das Vilas Pilotos. Todas, 1, 2, 3, 4, 5, que acompanha a nossa programação e tá sempre aqui com a gente. Muito obrigada pelo carinho e pela participação de vocês, viu? Bom, o A Casa é Sua tá ficando por aqui. Eu quero mandar um beijo pra Estrela Casa e Decor, que veste a nossa casa, que está aqui com a gente sempre. E também muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Fico por aqui, mas amanhã tem mais A Casa é Sua. Um beijo, tchau, tchau.